Aí, ó, chegando a Bertioga, que é o mar que divide Guarujá a Bertioga. O mar que divide, inclusive ali tem uma ponta que tem uma balsa. Então hoje a gente vem por terra, como eu fiz por aqui, ou vai pro Guarujá e pega a balsa para sentido Bertioga. Bem ali tem a balsa. E é isso aí, ó. Firme, forte. Chegamos a Bertioga. Abastecer nada. Foi só lá no complexo da Imigrantes mesmo. Dá para chegar ao meu destino com esse combustível aqui sossegado. Aí, ó. Bertioga. Não sei se eu chego um pouquinho aqui na cidade. Acho que não. Pra chegar ali rapidinho, fazer um vídeo. Vou chegar ali no Riviera de São Lourenço e aí a gente já pega sentido meu destino de novo. Onde será que o Naldo tá indo, hein? Aí, ó, Boracéia 29, São Sebastião 95. Vamos seguindo. Chegamos a Riviera de São Lourenço. Fotinha lá em Riviera, depois a gente pega rumo ao meu destino. Aqui, Auto Posto, Comércio, McDonald's, seja bem-vindo, Automóveis, Caminhões e Ônibus. Eu amo Bertioga. É isso aí, meus amigos, chegando aqui a Riviera de São Lourenço, a primeira viagem com o meu scooter, aqui ó, eu amo Bertioga. A minha primeira viagem com scooter. Primeiras praias, visualizando primeiras praias, aí eu pisando no território litoral com meu Cruisin 150, marcando hoje 3.406 quilômetros rodados. Vamos lá fazer umas fotos aqui e já vou seguindo viagem, que eu não vou ficar por aqui. Vou ficar por aqui, a gente vai fazer umas fotos aqui. Eu estou seguindo pela BR-101 até chegar ao meu destino. E você vai saber nos próximos vídeos. Eu quero que você acompanhe, eu quero que você deixe o like, aquela força. Vai ter detalhe aí de bagagem, como eu fixei a bagagem, como que eu me viro aqui com as câmeras, carregamento, fio, JBL, a nova bolha, os novos retrovisores, dicas incríveis, inclusive a bolha, ó, de bicho. Esses bichos viriam bater tudo em mim, bateu tudo na bolha. Bolha é vida. Vem seguindo o Naldo, vem acompanhando o Naldo. Vou devagar aqui nos paralelepípedos da vida. Ela não bate nada aqui, mas vou de boa. Aqui chegando a praia, chegar o mais próximo possível, fazer umas fotos aqui em Riviera de São Lourenço. Praticamente uma cidade, esse condomínio aqui tem tudo. Fazer uma fotinha aqui beirando a praia, se der. Tem umas alças que dá, mas aí tem que rodar bastante. Só vim mesmo para registrar. Estou a caminho, já estive aqui de carro faz tempo já, faz 5 anos. Vou fazer umas imagens aqui na praia de Riviera de São Lourenço. Deixei a moto ali atrás. Fazer umas fotinhas aqui, um videozinho aqui para ver como a praia aqui tá. Já estive aqui há muito tempo atrás de carro, há 6 anos. E agora eu passei aqui com a minha velhinha, mas eu fiz só um registro de foto, não tinha nem câmera boa. Fiz só registro de foto e segui viagem para Ilhabela aquela vez. E essa vez vamos registrar aqui a praia de Riviera de São Lourenço, Bertioga, para daí seguir viagem. Muitos km pela frente ainda hoje. Fique ligado. Se liga nessa paisagem, meus amigos. Se liga aí. Fala aí. Fala sério, olha isso. Marzão, que é Riviera de São Lourenço, Bertioga. Top demais, hein? Dia lindo. Seguindo viagem, vou ficar alguns minutos por aqui. Fala sério.
Não acaba não, mudão. Que vibe, meus amigos. Se liga, hein? Viagem da hora, de boa, tranquilo, tranquilo. Scooter é vida, scooter na estrada, mochilinha aqui. Curtir um pouco isso aqui, tomar uma água. Depois seguir viagem. Tá aqui, meus amigos, 3.409 km rodado, 263 que eu fiz o zeramento lá em casa. Abastecimento fizemos só 11 horas da manhã. A gente vai curtindo um somzinho aqui até seguindo a nossa viagem aí. O scooter tá firme e forte. Estou aqui em Riviera de São Lourenço. Fazer a volta aqui, sair de Riviera. Então, um vídeo exclusivo aí, rodando em Riviera de São Lourenço. Termino por aqui, muito grato pela sua atenção, pela sua, seus minutos assistidos aí. E vamos curtindo um somzinho do scooter aqui. Até a próxima, deixa o like, se inscreva, ativa as notificações. Se vier de São Lourenço, Bertioga. Vou seguindo a viagem. Até onde eu vou, vocês vão acompanhar nos próximos vídeos. Cara, tá calor, mas não pode tirar a jaqueta, porque, meu, daqui até onde eu vou, com a pele exposta, mesmo que passe alguma coisa, não é legal. Então tem que usar a jaqueta assim, passa um calor, mas não queima diretamente. Porque, meu, lá em Sorocaba, mesmo sem trecho curtinho, meu, queima demais um dia só. Um dia só, dando umas pelotadas pela região lá, queima demais, fica preto. Meu, assa, gente. Então, proteção, com certeza vou rodar aqui quase... Estamos às 3 horas da tarde nessa viagem e tem que usar jaqueta, usar luvas, tudo certinho para poder não ter essa queimadura do sol. Passa um calorzinho aqui, mas é de boa. Pegou o vento, entra para a jaqueta, já dá aquela refrescada. São jaquetas de moto mesmo que, meu, segura bem o calor. Esquenta se você parar, mas se estiver rodando é de boa, você aguenta de boa. A minha vermelha é mais top ainda, só não vim com ela hoje porque ela é mais, é um pouco maior que esta. Então, essas são as dicas do Naldo em vídeo, saindo aqui do Riviera São Lourenço Bertioga, curtindo o som do scooter. Vamos pegar a rodovia BR-101 sentido direita, sentido São Sebastião, e vamos ver onde a gente vai chegar de novo nesta viagem de scooter, quantos km vamos rodar. E, meu, é gostoso demais, é vida, mas sozinho, meu, olha isso aqui, olha que vibe aqui, ó, ó. Já já você vai acompanhar as vibes nos vídeos, nos próximos vídeos aí, as vibes nas curvas, na serra, os mirantes espetaculares dessa rodovia que eu amo, rodovia que eu não consigo ficar sem vir, não consigo, todo ano eu tenho que estar aqui. Vamos lá.